famoso, um cara que todas as mulheres gostariam de ter. Ele falou exatamente de um cara que todos os homens com certeza gostariam de ser. É. E é exatamente esse cara que eu também tento ser, né? É. Então, o cara que pensa em você toda hora, que come segundo se você demora, que está todo o tempo querendo te ver, porque já não sabe ficar sem você. E no meio da noite te chama pra dizer que te ama. Esse cara sou eu. O cara que pega você pelo braço, esbarra em quem for que interrompa seus passos, está do tudo querendo te ver. O herói esperado por toda mulher. Você ligar o livro, seu melhor amigo. Esse cara sou eu. O cara que ama você do seu jeito, e que depois do amor você se tem em seu tempo, te acaricia os cabelos, te fala de amor, te fala outras coisas, te causa calor. De manhã você volta feliz, um sorriso que diz: esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Eu sou o cara certo pra você, que te faz feliz e que te adora, que enxuga seu pranto quando você chora. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu. O cara que sempre te espera sorrindo, cada volta do carro quando você bebido, te beija na boca, te abraça feliz, apaixonado, te olha, te diz, me sentiu sua falta e reclama, ele te ama. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu.
sou eu. Esse cara sou eu.